aí, meu parceiro, ó. Olha essa arte aí, ó. Hein? Topado, mano. Olha aí. Isso aqui, mano, isso aqui é de uma tampa da gasolina de uma CBR 600, tá ligado? Aí, ó. Do justiceiro. Então o mano pediu, a gente montou umas três artes aqui e mandou pra ele, mano. Topada, velho. Então é isso, beleza? Começando mais um videozão. Vamos embora. Beleza, mano? E ó, estamos aqui com tudo, mano. Ó, liga só aqui, ó. Cadê? Olha o tanto de adesivo que tem aqui, ó. Da oficina aí da mulher aí, ó. Beleza? Essa arte foi eu que montei. Ela pediu pra montar uma arte bem legal, tá ligado? Porque a dela lá era bem simples. Então a gente botou essa arte aí, ó. Ficou bem legal, entendeu? Então aqui tem 100 adesivos de impressão. A gente vai mandar pra impressão, beleza? Já, já. E deixa eu ver o que é que tem aqui. Aqui foi o negócio que eu tava fazendo da... Ixi Maria, abriu um bocado de cor aqui agora. E aqui, mano, cadê? Aqui é o restinho, beleza? Dos adesivos pra fazer dela aqui ainda, ó. Beleza? Pop 110, Clube. Tem aqui também, ó. Phase 250, Clube aí, ó. Show, mano, beleza? Mas aqui vai ter umas modificações que ela pediu pra tirar alguns aqui e botar outros, tá ligado? Então é isso, mano. Isso aqui é pra envelopar, pra recortar, que é partes do Coringa, beleza? E é isso. Então, ó, os brancos já tá todos aqui, mano, cortado, todos empilhadinhos, ó. A tuia de adesivo, mano, ó. É muito adesivo aqui tem, velho, na moral. Então tá aqui, tem uns coloridos aqui também, ó. Tá todos aqui dentro, beleza, mano? Ó, aqui é os coloridos, ó. Tem aqui o cocô, aqui o cocô tá aqui, ó. Tem aqui o... Esse é meu brinquedo. Tem o Jason aqui. Aí, ó, topado. Então tem vários, mano. Tem o Patinhas, Red Bull, ó. Então tá aqui, ó. Aqui, ó. O Simpson aí. Que é 26 da Norte. Então, mano, tem um monte. Beleza, ainda falta um bocado. Tem um preto aqui ainda, beleza? Então é isso. Então, vamos terminar de recortar aqui, beleza? Hoje eu vou fazer todos os recortes, eu já termino todos e fica só as impressão digital, beleza? Então é isso, vamos embora. Hoje tá tarde, né? Tá ligado? Aqui já é 3h56 da tarde, estamos de boa. A gente fez alguns trampos agora de manhã, né? E é isso, ok? Vamos ver se aparece alguma coisa hoje de tarde aqui pra gente fazer, beleza? Se caso não aparecer, eu mostro também. Então é isso, então por enquanto vamos recortar aqui com tudo, vamos cortar o preto aqui agora. Preto de recorta que eu tô usando, beleza? Ele é da Altac. Então tá aí, ó. Show, cadê? Deixa eu ver se tem alguma linha. Deixa eu ver. Altac. Não. Não tem dizendo nada aqui, não. Tá dizendo que é Altac. Só o nome da marca, Facebook e tal. Então é isso. Mas isso aqui é a linha de recorte, tá ligado? Então, vamos começar o recorte. Já é. Vamos embora. We'll be right back.
Então, galera, acabei de fazer aí um nomezinho aí pra botar na moto do mano. Ficou top. Aparece direto, mano, fazer esses nomes aqui, tá ligado? Então, ó, desses três aqui, galera, ó, tá vendo aí? O cara escolheu esse primeiro de cima, tá ligado? Esse aqui, ó. Então esses dois aqui eu vou deletar e fica com esse aqui. Show de bola, beleza? Então a gente vai mandar pra impressão, vai resinar, beleza? E jogar na moto dele, mano. Quando a moto dele vir aqui, a gente vai gravar, beleza? Botando essa aqui, vai ficar muito top, mano. Isso aqui na resina vai ficar show, viu? Vai ficar bem, uma qualidade top, velho. Então é isso, beleza? Então eu tô esperando só a medida, cara, que eu esqueci de tirar a medida. Então tô esperando ele mandar a medida pra mim, essa parada aqui, que eu achei que era do mesmo tamanho da minha, mas não, é um pouco maior, eu acho. Então ele vai mandar a medida lá, tá ligado? E é isso, beleza? Então, vou aqui, deixa eu ver. Eu tava até aqui, olhando uns comentários aqui, do último vídeo que eu postei, que foi... Cadê? Foi da moto do parceiro que ganhou o sorteio, ó. Que é a Ever, tem aqui, cadê? Cristais Chapada Diamantina. É lá da onde Bires mora. Chapada Diamantina. Eu acho que é na Bahia, né? É na Bahia. Então aqui, ó. É, Everton, faz um desenho de um cachorro aí pra mim. Bem irado. Tem como? Tem, mano. Entra em contato comigo aí no WhatsApp, cara. Na descrição do vídeo, tá ligado? Tá, todos os meus vídeos na descrição tem meu WhatsApp, né? Pra fazer adesivo e pra revenda de adesivo, beleza? Deixa eu ver outro aqui. Aí tem aqui, deixa eu ver aqui, ó, Enoque Carianha, né? Carianha? É nada assim. É, Carianha. Carianha. Então, ó, aí tem aqui, vídeo top, parabéns, valeu, Enoque, valeu, tamo junto. Tem aqui, ó, o xará aqui, ó, Everton Cachorro Louco. Aqui, ó, Everton Cachorro Louco. Aqui, ó, like pro meu xará, é nóis, mano, tamo junto, valeu. Deixa eu ver Enoque aqui mais uma vez, ó. Enoque Carinhanha. Então aqui, ó. Quanto tempo esse material aguenta sem ficar amarelo? Qual marca você usou? Cara, esse material que eu tô usando, ele não amarela, beleza? De jeito nenhum. Ó, gente, o material, o transparente 08 que eu uso, ele não amarela. É mais fácil amarelar o máscara, né? Antigamente... Nas antigas eu usava muito máscara. Tem até vídeo meu aí usando máscara no tanque. Com o tempo, levando sol constantemente, a máscara ela acaba amarelando, beleza? Mas o transparente 08 que eu tô usando agora não, beleza? É muito bom, tá ligado? Não amarela, como você tira, tá do mesmo jeito o seu tanque, beleza? E a marca dele que eu tô usando é da Imprimax, tá ligado? Muito show, cara. Show demais, mano. Deixa mancha, mas é muito pouco, tá ligado? Não é nada comparado ao que eu tava usando, beleza? Então é isso aí. Deixa eu ver aqui, ó, mais um aqui. É esse nome é difícil, eu não sei não, velho. Welling da Sul. É nada assim. Welling da Sul. Dê like, beleza? Porque beleza, tamo junto, beleza. É um trava-língua. Meu Deus, a galera já tira a onda com esse beleza, velho. Eu prometi botar ali no Celta o hashtag beleza, eu vou colocar, velho. Tu vai ver, viu? Deixa eu ver o que tem aqui mais. 2G do YouTube, muito foda. Eita! Valeu, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Like, agora bora ver o vídeo. É isso aí, ó. Deixa o teu like, depois você vai lá e vê o vídeo. Beleza? Então é isso. Foi poucos comentários nesse vídeo aqui. É, mano. Então é nóis, ó. O mano tá tirando aqui, ó, os adesivos preto, mano, beleza? Da patroa aí que encomendou a gente. Aí, ó. Top, mano. Esses adesivos aí são top, beleza? Então é isso. Gente, chegou um celular também pra gente fazer, tá ligado? Eu vou estar mostrando a vocês aí, né, a personalização do celular, mano. Cara, se eu disser a vocês que quando eu comecei, a base de tudo pra eu pegar a manha do envelopamento foi capinha de celular, vocês acreditam, cara? Pois é, foi capinha de celular. Comecei com capinha de celular, fazendo capa de celular, e depois eu fiz a proteção de escape de moto,
E assim fui. Mas, cara, eu fiz maior sucesso onde eu tava com capinha e celular, cara. Minha loja ficava atrás de um colégio. Então, quando a galera chegava, ela, ou ia chegar no colégio, ou quando largava. Mas era mais quando largava. A galera ia lá, enchia de moleque, mano, pra envelopar a capa do celular, mano, pra personalizar. Cara, eu vou dizer a você, como é que a gente ia? A gente enchia a burra, né? A gente encheu a burra, viu? Lavando. Lavou a burra, né? A gente lavou a burra, encheu a burra. A gente lavou a burra, fazendo capa do celular. Vamos explicar pra galera o que é lavou a burra. Lavou a burra é o quê? Quando você consegue, deixa eu ver. Você é alguma coisa, né? Quando você consegue um negocinho bom, né? Quando você consegue um negocinho bom, um cascalho legal, a gente lavou a burra, né? Então, a gente lavou a burra fazendo capim de celular, mano. Muito, cara, mas muito mesmo, tá ligado? Então é isso, beleza? Então, se liga só aí essa capinha como ficou, mano. A gente fez do stick bomb, do memes, tá ligado? A gente usou a laminação com transparente 08 e ficou show de bola, mano. Então é isso, confere aí como ficou.
Então é isso, moçada, beleza? Tamo indo embora, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Tamo junto, é nóis. Deixa teu like e se inscreva no canal, beleza? Se você não for inscrito, cara, compartilha o vídeo pros amigos aí, beleza? Vamos lá, cara, estamos aí a 102 mil inscritos, mano. Cara, foi rápido demais, cara, vai bater 2 mil inscritos, mano. Tamo junto, valeu, beleza? Vamos lá, beleza? Vamos ver se a gente chega aí a 100... Deixa eu ver, vamos botar uma meta aqui. Deixa eu ver, daqui... Que data é hoje? Hoje é 10, né? Não, hoje é 9, né? Hoje é 9 de setembro. Será que em outubro, mano, a gente chega a 105 mil inscritos? Acho que chega, não? 110 mil? Será, véi? 110 mil inscritos? Ó, o mano tá botando aqui 110 mil inscritos. Eu vou dizer, não, se você... Se bater 110 mil inscritos, eu vou dar um presente a ele, mano. Na moral, não, eu dou um presente, eu tô prometendo, eu dou um presente. Chegar a 110 mil inscritos, eu vou dar um presente a ele. Então, vai lá, beleza? 110 mil inscritos, vou dar um presente a ele e é surpresa. Então é isso, vamos lá, beleza? Então, é nóis. Então, vou ficando por aqui, já tô com fome já. Já chegando de 5 horas, 5 e meia, já vou pensando no jantar, mano, na moral. Hein? Cara, se eu disser nessa tuta, acredita, velho? Ontem que a aula a gente fez uma carninha no grau. Bem gostosinha. Sabe o que eu preferi, velho? Troquei a carne pro leite, mano. Cuscuz com leite. Não, eu tava num desejo de comer o cuscuz com leite, velho. É coisa do nordestino mesmo, velho. Faz tempo que eu comi cuscuz com leite, na moral. Ontem eu olhei pro leite assim, pô, cuscuz com leite, bicho. Eu deixei a carne pra lá e comi cuscuz com leite. Não? Fazer o que, velho? É igual que você passa muito tempo sem comer uma charque. Aí, meu irmão, charque é charque, tá ligado, né? Aqui em Pernambuco sem charque não dá, velho. Isso é um cuscuz, né? É o cuscuz e a charque, velho. É isso aí, então é nóis. Então vamos embora, né? Já vou ligar pra patroa aqui, vai parar aquele jantar no grau. E é isso. Valeu, galera. Tamo junto. É nóis. Fui!